Oferecimento Olhar Digital Suporte. Problemas ou dúvidas com aparelhos eletrônicos? Nós temos um time de especialistas à sua disposição, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Olhar Digital Suporte. A gente resolve. Olá pessoal, boa noite. Tudo bem com vocês? Hoje é sexta-feira, dia 11 de fevereiro de 2022, 7 horas e 31 minutos pelo horário de Brasília. E já chegamos no fim de semana. Sextou, graças a Deus, é sexta-feira, dia de maldade, diz aí. Agora são 7 horas e 31 minutos. Eu falei de novo porque você tem que lembrar do rádio. Repita, 7 horas e 31 minutos. Você lembra disso? Coloca na parte dos comentários. O Olhar Digital News está só começando. Uma empresa de táxi está testando um robotáxi capaz de transportar 4 pessoas com uma velocidade de 120 km por hora. Dá uma olhada. A Zoox está testando dezenas de unidades de um robotáxi elétrico com passageiros fora do ambiente corporativo, como um ensaio final para a liberação para o público. O veículo é repleto de sensores e tem movimento bidirecional, podendo transportar 4 pessoas a uma velocidade de até 120 km por hora. O robotáxi também é equipado com uma bateria de 133 kWh, que consegue operar por até 16 horas com uma única carga. A empresa ainda não deu uma data oficial de lançamento, mas segundo o próprio CEO da Zoox, o próximo passo não está longe e deve acontecer ainda este ano. Enquanto isso, a companhia continua construindo os robotáxis na fábrica de mais de 13 mil metros quadrados em Fremont, na Califórnia, nos Estados Unidos. Vamos aos outros destaques do dia. Brasileiro de 5 anos de idade se torna o mais jovem astrônomo do mundo. E Ubisoft está desenvolvendo um novo game para a franquia Assassin's Creed. Arena Space lança 34 satélites do OneWeb em direção ao espaço. Internet de banda larga registra crescimento de 14% no Brasil. Nintendo anuncia a volta do Wii Sports, um sucesso entre os fãs da empresa. E o nosso colunista Marcelo Zurita vai falar sobre os controversos satélites da Starlink. Agora até a NASA tem problema com eles. Detalhes daqui a pouco. Tem muito mais na edição de hoje e você confere as principais notícias do mundo da tecnologia e ciência. Daqui a pouco, o Olhar Digital News tá só começando. Quer saber como instalar e configurar aquele roteador novo? Sincronizar os seus e-mails no smartphone? Salvar as suas fotos? Ou ainda, aproveitar ao máximo o seu videogame? Conheça o Olhar Digital Suporte. Suporte e segurança completa com a garantia que só o Olhar Digital pode oferecer. Você vai ter uma equipe de especialistas à sua disposição 24 horas por dia, 7 dias por semana. suporte.olhardigital.com.br. Já que sextou, dia de maldade, a gente vai falar sobre jogos na primeira notícia. Os fãs de Assassin's Creed, como eu, podem comemorar. Um novo jogo da franquia está sendo desenvolvido pela Ubisoft. Dá uma olhada. O novo jogo da franquia Assassin's Creed, que vai ter o codinome Rift, está sendo produzido pela Ubisoft. As informações são do Bloomberg, que ainda revelou que o lançamento do jogo está sendo planejado para o final de 2022 ou início de 2023. O projeto começou como uma expansão da Valhalla, mas a Ubisoft decidiu criar um jogo separado, que vai ajudar a preencher o calendário de lançamentos. O novo jogo vai ser protagonizado por Bazin, um personagem já conhecido em Assassin's Creed Valhalla, um assassino que tem um papel fundamental nos eventos do jogo anterior. Além disso, foi reportado que Rift não vai ser um RPG de mundo aberto massivo, tendo um mapa menor e com ênfase em stealth, ou modo de furtividade.
Ao que tudo indica, Rift vai ser lançado antes de Assassin's Creed Infinity, game que a Ubisoft já confirmou que não vai ser free-to-play, ou seja, gratuito. Um artigo do Eurogamer confirmou as informações do Bloomberg e ainda revelou que o Assassin's Creed Rift pode ser localizado em Bagdá, capital do Iraque, com a escala global do jogo sendo comparável a um dos mapas regionais de Valhalla ou Odyssey. Além disso, o game vai ser focado no começo da vida de Bazin, quando ele ainda não era um mestre assassino. Olha, Ubisoft, eu adoro vocês, mas dá uma testada ali no jogo antes de lançar. Vocês viram o que aconteceu com a CD Projekt Red, com o Cyberpunk, né? Então testa um pouquinho, vai ser bom. O Twitter estuda permitir mensagens ainda mais longas dentro da rede social 5 anos depois de aumentar o tamanho dos tweets para 280 caracteres. Olha só. O Twitter estuda permitir que as mensagens na rede sejam ainda mais longas, 5 anos depois de aumentar o tamanho dos tweets dos clássicos 140 caracteres para os atuais 280. Um recurso chamado Twitter Articles quer alterar as famosas threads, que por aqui são chamadas de fios. A intenção da rede com o Twitter Articles é permitir que os usuários possam escrever artigos ou algum outro tipo de texto mais extenso na rede social. Mesmo que o usuário não tenha escrito nenhum artigo com o auxílio da nova ferramenta, a seção vai estar presente no perfil das pessoas. Por enquanto, não existem muitas informações sobre o novo recurso, como qual a quantidade máxima de caracteres estará disponível para ser usada em textos escritos, nem se a ferramenta vai ser gratuita e disponibilizada para todos. Além dos articles, o Twitter colocou em testes uma função que permite o compartilhamento de tweets apenas para um número selecionado de seguidores, assim como o Close Friends nos stories do Instagram. E agora vamos à atualização dos números da Covid-19 aqui no Brasil. Segundo o Conselho Nacional de Secretários da Saúde, o CONAS, 1.135 pessoas morreram por causa da doença nas últimas 24 horas. Desde o início da pandemia, 637.152 óbitos foram contabilizados. De ontem para hoje, foram registrados 166 mil novos casos da Covid-19, elevando o total de contaminados para 27.285.509. O número de recuperados é de 23.446.849 brasileiros. E segundo dados do Ministério da Saúde, 168.758.692 pessoas já tomaram a primeira dose da vacina, sendo que 154.073.448 pessoas foram imunizadas com a segunda dose ou a dose única, como é o meu caso. A pasta já distribuiu 370.998.516 doses da vacina no Brasil. E a terceira dose chegou? Toma ela, que é bem gostoso. O Brasil comprou mais 2 milhões de vacinas da Pfizer contra a Covid-19, que serão destinadas para imunizar as crianças entre 5 e 11 anos de idade. Veja detalhes. O Ministério da Saúde assinou a compra de 2 milhões de vacinas contra a Covid-19 da farmacêutica Pfizer para crianças na faixa etária de 5 a 11 anos de idade. A pasta ainda deve adquirir 10 milhões de doses da Coronavac. Antes disso, em dezembro, a pasta comprou 20 milhões de doses pediátricas da Pfizer, com previsão de chegada para o primeiro trimestre deste ano. Do total, 6,1 milhões chegaram em janeiro. A intenção é que a soma das doses da Pfizer com a compra em fase final da Coronavac seja suficiente para cobrir a primeira e a segunda dose de crianças dessa idade. Com os lotes, a quantia de vacinas pediátricas a receber até o primeiro trimestre de 2022 é de cerca de 45 milhões para imunizar com duas doses a população estimada de 20,5 milhões de crianças em todo o Brasil.
Vale lembrar que, com o sinal verde da Agência Nacional de Vigilância Sanitária para a Coronavac ser aplicada em crianças a partir de 6 anos, o Ministério da Saúde decidiu dar preferência às negociações com o Instituto Butantan. Da Terra para o espaço, o telescópio James Webb mandou a primeira imagem para a NASA. Esse será um dos assuntos do nosso programa Olhar Espacial dessa sexta-feira, que vai abordar a importância da divulgação científica e também contar tudo sobre a aposentadoria da Estação Espacial Internacional e a Starlink, que sofre problemas sérios com satélites. E tudo com um convidado muito especial. Veja só. O Olhar Espacial desta sexta-feira vai falar sobre a importância da divulgação científica, que é o trabalho de comunicar os avanços e descobertas de vários campos da ciência ao grande público. O convidado é Sérgio Sacani, criador do blog e do canal Space Today e também do podcast Ciência Sem Fim. Sérgio é formado em Geofísica pela USP, mestre em Engenharia do Petróleo e doutor em Geociências pela Unicamp, mas é mais conhecido pelo trabalho na divulgação científica na área da astronomia. Também vamos trazer as novidades sobre a queda dos satélites da Starlink, a aposentadoria da ISS e o que anda acontecendo com o telescópio James Webb. O programa é apresentado por Rafael Riggs, editor de Ciência e Espaço do Olhar Digital, e pelo astrônomo Marcelo Zurita, e vai ser transmitido ao vivo daqui a pouco, às 9 horas da noite, em todos os nossos canais oficiais: YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn e TikTok. E claro, contamos com a participação de todos vocês para mandar perguntas e sugestões que vão ser respondidas pelos nossos apresentadores e pelo convidado de hoje. Olha, eu gosto bastante do Space Today, o podcast também dele é muito bom. E falando em podcast, fique de olho que esse ano tem, hein? Espere só. A Ariane Space lançou mais de 30 satélites da OneWeb em direção ao espaço, no que marcou o primeiro lançamento da empresa em 2022. Acompanhe. Mais de 30 satélites da OneWeb ganharam o céu no primeiro lançamento feito pela europeia Ariane Space em 2022, a bordo de um foguete Soyuz, fabricado pela Rússia. O evento aconteceu diretamente do Centro Espacial da Guiana Francesa, na cidade de Kourou, de quem a Ariane Space já é cliente de longa data. De acordo com um comunicado veiculado pela empresa europeia, a missão teve 3 horas e 33 minutos de duração. Segundo as especificações técnicas, os 34 satélites devem oferecer serviços de conexão à internet para governos e indústrias, como aviação, marítima, transporte de carga e serviços de emergência. A OneWeb também publicou um comunicado, dizendo que o lançamento, o 13º da história da empresa, é dedicado a não danificar a nova fronteira da conectividade para as próximas gerações, conforme a companhia a desenvolve para o benefício de todos. No mesmo comunicado, a empresa publicou uma série de parâmetros que ela segue, voltados às boas práticas e uso responsável do espaço. O documento ressalta diversas ações voltadas à segurança contra lixo espacial e descarte de satélites, visto que o assunto vem repercutindo bastante nas últimas semanas. Agora, a OneWeb conta com 648 satélites posicionados em órbita. A próxima leva dos equipamentos a serem enviados está programada para o dia 5 de março de 2022, quando um foguete Soyuz também vai ser usado para transportar 36 satélites. A gente falou do Marcelo Zurita, e ele está aqui nos comentários do nosso Olhar Digital News. Tá dando uma risadinha aqui, Marcelo Zurita, kkkk, o que aconteceu?
Alex, já estou assistindo. O Valdir Paes diz, o olhar espacial tá ficando um nojo, hein? Eita, o que que tá acontecendo aqui, meu Deus do céu? Boas noites. O que aconteceu? Olhar espacial é top, tem que despovoar, senão a planta não desenvolve. Eu não sei o que você falou, mas tudo bem. João Carlos Vieira, Sérgio é o cara melhor na astronomia e um fogueteiro de primeira. Olha só, não tem como negar. Kiko Lorenzo, boas noites. Marcelo Zurita de novo aqui. Rafael Oliveira, alguém já deu a ideia para limpar o lixo espacial? Ontem acho que a gente meio que falou disso, se não foi ontem, foi essa semana agora. Teve um assunto sobre... Foi ontem aqui, ó. A produção aqui me falou, o nosso querido Clécio Nogueira falou pra gente aqui. Esse cara é muito bom, viu? Eu esqueci o nome dele ontem, mas hoje o Clécio merece destaque. Olha lá, e não contei ironia nessa frase. Vamos lá agora no Facebook, o que tá rolando aqui? Aqui pra cima, boa noite pessoal. Quem falou boa noite pessoal foi o Maurício Alvarez. Eita, Gilmar não, deixa pra lá, Gilmar. Não vamos falar sobre negacionismo aqui. Moreira Fernando, primeiramente, boa noite. Segundo, não, também, enfim. Vou tomar minha terceira dose no final do mês. Patrícia Feitosa, mandou bem demais, Patrícia Feitosa. Vou voltar pro YouTube aqui que tá bacana. 183 likes, esse é o momento que você acompanha essa pausa nas notícias que vai continuar, tem bastante notícia aqui pelo meu roteiro. Dá um like, não custa nada, não vai te fazer sair do nosso vídeo. É só clicar no botãozinho ali no canto, que tem 410 pessoas assistindo, 188 likes, 184 likes, tem menos da metade. Eu sou de humanas, mas às vezes eu faço contas boas. Agora, voltando para as notícias, cada vez mais brasileiros estão conectados à internet. Uma pesquisa apontou que a banda larga teve crescimento de 14% no país no ano passado. Olha só. A internet banda larga brasileira conquistou mais 5 milhões de assinantes em 2021. Em termos comparativos, houve um crescimento de 14% no número de acessos, saltando de 36,3 milhões de usuários registrados em dezembro de 2020 para 41,4 milhões identificados no ano passado. O dado faz parte do balanço de acessos aos serviços de telecomunicações de 2021, elaborado pela Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel. Os acessos com tecnologia de fibra ótica são destaque, somando 26 milhões de assinantes registrados até dezembro de 2021. Extremamente necessária para quem fica online 24 horas, a telefonia móvel também seguiu o bom cenário da internet banda larga. O número de smartphones que aderiram aos planos apontou uma alta de 8,2%, com 253,3 milhões em dezembro de 2021. Apesar do 4G ainda predominar no Brasil, tudo indica que a tecnologia 5G vai tomar esse espaço, principalmente por meio do agronegócio. Os dados da Anatel mostram ainda que a telefonia móvel, pelo envio de dados com a nova tecnologia, teve uma crescente, com 1,2 milhão de acessos em dezembro de 2021, de acordo com os dados fornecidos pelas operadoras TIM, Vivo e Claro. Atualmente, o 5G no Brasil é do tipo Dynamic Spectrum Sharing, o DSS, tendo em vista que as faixas do 5G puro foram leiloadas em novembro de 2021, com liberação de uso a partir de junho deste ano. Enquanto a banda larga e o 5G estão em ascensão, a telefonia fixa está em queda livre, o que já foi motivo de status no passado, hoje é deficitário, já que houve uma queda de 5,8%. Por fim, os serviços de TV por assinatura fecharam 2021 com 16 milhões de acessos, o que corresponde a um aumento de 8,1% em comparação a 2020. E um hacker que desbloqueava consoles da Nintendo há quase 10 anos foi finalmente condenado por crimes de pirataria. Agora Gary Bowser, olha só Bowser, hein? Inimigo do Mario, vai passar 3 anos atrás das grades. Tomara que sim, a princesa, hein? Veja só. Um hacker que agia desde 2013 desbloqueando consoles da Nintendo foi condenado a 3 anos de prisão por crimes de pirataria.
Segundo o site Eurogamer, Gary Bowser, conhecido também por hacker da Nintendo, arrecadou cerca de 140 milhões de euros de vítimas, além de outros milhares de euros em vendas. Bowser foi responsável por criar aparelhos que permitiam rodar jogos piratas da Nintendo. A empresa pedia ao menos 5 anos de prisão ao hacker, mas se contentou com o resultado e agradeceu ao FBI pelas investigações e sentença final. O hacker está preso desde setembro de 2020 e, na época da prisão, se declarou culpado e ofereceu o pagamento de mais de 4 milhões de euros em compensação à Nintendo. Em outro caso, Bowser também foi ordenado a pagar algo em torno de 10 milhões de euros adicionais por vender modificações ilegais para os consoles da companhia. A Nintendo é conhecida por não tolerar pessoas que infringem os direitos autorais. A defesa de Bowser está pedindo uma pena de 19 meses de prisão, o que lhe permitiria ser libertado dentro de 3 meses, levando em conta o tempo que já cumpriu. Uma coisa curiosa, olha que esqueci de pegar minha ferramenta. Uma coisa curiosa é que Bowser é o nome de um executivo bem famoso da Nintendo lá nos Estados Unidos, Nintendo of America, que cuida da América. E ele substituiu o Red como CEO da empresa, né? Responsável pela empresa Nintendo of America. Então, temos um Bowser de verdade trabalhando, temos um Bowser preso. Complicado, hein? E ainda falando sobre a Nintendo, a empresa anunciou a volta do Wii Sports, um clássico que fez muito sucesso entre os fãs da companhia, como eu. Dá uma olhada. Os fãs do clássico moderno Wii Sports podem comemorar. A Nintendo anunciou uma sequência oficial do jogo para o Switch. O Nintendo Switch Sports, como vai ser chamado o novo game, foi anunciado durante uma transmissão ao vivo da Nintendo e vai utilizar os controles de movimento do Joy-Con, o que vai levar os jogadores de volta aos tempos do Nintendo Wii. O novo jogo vai trazer de volta atividades como boliche, tênis e esgrima, além de novos jogos como badminton, voleibol e futebol. Além disso, o golfe vai ser incluído em uma atualização gratuita futura. Assim como no Wii Sports, os jogadores do Switch Sports vão precisar mover os controles Joy-Cons para interagir com o game. Além disso, o trailer do jogo sugere que os icônicos avatares Mii vão retornar. O game vai poder ser jogado de forma individual ou com os amigos, com opção de jogos online disponíveis. No entanto, a princípio, essa opção vai ser restrita a partidas randômicas, sem poder jogar com amigos selecionados à distância. Nintendo Switch Sports vai ser lançado para o Nintendo Switch no dia 19 de abril. Agora trazendo para uma editoria aqui comigo, a Realme lançou um celular intermediário aqui no Brasil, o GT Master Edition. Lançou no ano passado, na verdade. Eu fiz um review e avaliei os pontos positivos e negativos desse lançamento da fabricante chinesa. Acompanhe lá. A Realme lançou o GT Master Edition no Brasil, que traz o chip Snapdragon 778G e tem conexão 5G, 8 GB de RAM e 256 GB de armazenamento interno, com Android 11 em visual puro e câmeras competentes para muitas situações. Na frente, a tela AMOLED de 6,43 polegadas e com resolução Full HD preenche bem o dispositivo, completando 85,3% de toda a área. O Note em formato de furo consegue sumir da vista quando o papel de parede é preto. Como o GT Master Edition é um smartphone intermediário, mas bem completo, ele já vem com entrada USB-C e também conexão para fones de ouvido. Falando em jogos, é possível rodar qualquer um com gráficos no máximo, ao menos nos primeiros anos de vida desse smartphone. Títulos pesados como Asphalt 9 e Genshin Impact rodam tranquilos, sem nem esquentar demais o corpo do aparelho. Porém, existem alguns problemas sérios para o aparelho no Brasil.
O principal deles é a tradução do sistema operacional. Não é nada difícil encontrar a palavra ecrã, que é como a tela é chamada em Portugal. Esse erro fica bastante visível quando boa parte de toda a interface utiliza corretamente o termo brasileiro, que é tela. A bateria é de 4.300 mAh, que está longe de ser a melhor para o segmento. No conjunto de câmeras traseiras, o Realme GT Master Edition tem três lentes, sendo a principal com 64 megapixels, uma com 8 megapixels para ultra-wide e outra com 2 megapixels para macro. Como em qualquer smartphone com lente para macro com 2 megapixels, o resultado é decepcionante. Detalhes ficam perdidos, cores lavadas e o arquivo final não serve nem para redes sociais. E aí, vale a pena? A resposta direta é sim, mas apenas se o Moto Edge 20 estiver mais caro, coisa que não tá quando você considera o atual cenário do mercado. O Realme GT Master Edition chegou ao Brasil por R$ 3.700, contra um valor atual perto de R$ 3.300 do concorrente no lado da Motorola, que tem câmeras melhores, tela com resposta mais veloz e exatamente o mesmo hardware. O Realme GT Master Edition é um smartphone intermediário competente, com acabamento bem feito e desempenho ótimo, mas é caro pelo que oferece. Talvez um culpado seja o câmbio tão descontrolado, com as moedas internacionais nas alturas. Veja todos os detalhes desse review em olhardigital.com.br e saiba se vale a pena comprar esse aparelho. E agora a gente falou que ele foi lançado, na verdade, o Realme GT Master Edition foi lançado em outubro do ano passado e ele foi o lançamento foi do review que a gente fez, a gente gravou e foi lançado hoje o review. Mas o celular vem do ano passado, a gente pede desculpas por esse erro. E tem um spoiler aqui, eu tô com o Galaxy S22 na mão, que o review dele vai ao ar daqui a pouquinho, hein? Não agora, nem amanhã, mas semana que vem, um pouquinho pra frente, fica de olho que vai ter review desse lá que foi lançado essa semana agora. Bom, vou criar um novo termo agora, Serial Seducer, que não seria eu. Sedutor em série. Brincadeiras à parte, estou falando do homem que foi retratado no documentário O Golpista do Tinder, da Netflix. Pois então, ele foi banido da rede social após aplicar golpes em mulheres que renderam mais de 50 milhões de reais. Dá uma olhada. Lançado no início de fevereiro, o documentário da Netflix, O Golpista do Tinder, rapidamente se tornou um dos assuntos mais comentados na internet. O protagonista da história, o israelense Shimon Hayut, foi expulso do aplicativo após aplicar golpes que renderam a ele mais de 10 milhões de dólares, o equivalente a 52,5 milhões de reais. De acordo com o Tinder, foram realizadas diversas investigações internas, que confirmaram que Hayut, que usava o nome falso de Simon Leviev, não está mais ativo na plataforma. Além do Tinder, o golpista também foi expulso de outros aplicativos e sites de relacionamento. Antes do documentário da Netflix, a história já havia repercutido bastante após uma reportagem em um jornal norueguês. Um dos motivos para o documentário O Golpista do Tinder chamar tanta atenção é a sofisticação dos golpes realizados por Shimon Hayut. Ele se passava por um herdeiro do magnata da mineração de diamantes, Levi Leviev. Depois de ganhar a confiança das mulheres, exibindo uma vida de luxo, que incluía até viagens em jato particular, Hayut dizia ter tido uma grande perda financeira. Ele usava como pretexto para isso uma suposta natureza perigosa dos negócios, que seriam em áreas de milícia no continente africano. Era neste momento que o golpista do Tinder pedia para usar cartões de crédito das vítimas para pagar as supostas dívidas. Após o sucesso da produção, a Netflix planeja explorar ainda mais a história de Shimon Hayut. De acordo com a Variety, o serviço de streaming estuda transformar o documentário em um filme. Porém, vários detalhes ainda precisam ser definidos. E
que o Marcos Rogério falou aqui nos comentários que eu dei uma olhada, que eu tenho um Galaxy S22. Na verdade, esses aparelhos são enviados para teste por empréstimo pelas empresas. Samsung é o caso desse, a Realme foi o caso do GT Master Edition. A gente fica com esses aparelhos, esse no caso uma semana, e devolve para a empresa. Infelizmente, ele não fica. Eu queria ter um de verdade. Bom, você se lembra o que fazia com 5 anos de idade? Eu lembro que eu acho que eu comia terra. Bom, o pequeno brasileiro Miru Tsai se tornou o mais jovem astrônomo do mundo e tem planos de salvar o planeta de outra extinção, como a dos dinossauros. Dá uma olhada. Se você perguntar a uma criança de 5 anos o que ela pretende ser quando crescer, dificilmente você vai ouvir uma resposta como a do pequeno Miru Latâncio Tsai. Ele quer defender a Terra de asteroides que possam causar uma destruição em massa, igual àquela que acabou com os dinossauros. Pensando assim, e com o apoio dos pais, a advogada Carla Latâncio e o administrador de empresas Jack Tsai, o garoto de São Paulo se tornou um caçador de asteroides. Aliás, mais do que isso, ele é reconhecido como o astrônomo mirim mais jovem do mundo. Segundo a mãe, a paixão do filho pelo assunto começou aos 2 anos, quando Miro já queria saber sobre o Sol, a Lua, o dia e a noite. Nessa época, o menino também já sabia o nome de todos os planetas do Sistema Solar. Carla conta que durante a fase inicial da pandemia de Covid-19, Miro assistiu ao documentário Cosmos, de Carl Sagan, e sabia explicar direitinho sobre os buracos de minhoca, os buracos negros, a matéria escura e outros conceitos. E Miro conseguiu um feito muito legal. A criança se tornou a pessoa mais jovem do mundo a ter um projeto aprovado em um programa da NASA, sendo, inclusive, homenageado no Instagram da Agência Espacial. Além disso, nas 2 campanhas que participou no ano passado, o jovem identificou 15 asteroides que estão nas preliminares da NASA para serem confirmados. No que depender de crianças como Miro, o futuro do nosso planeta está a salvo. Todo mundo sabe que Marcelo Zurita não gosta muito dos satélites da Starlink. E parece que não é só ele, e muitos astrônomos amadores em todo o mundo. A União Astronômica Internacional e agora a NASA resolveram concordar com o nosso colunista e se manifestaram contrários às megaconstelações satélites como o da SpaceX. Veja por que agora está no ar o Olhar Espacial. Olá pessoal, saudações astronômicas. A ideia de criar uma rede de satélites de baixo custo para fornecer internet de alta velocidade a qualquer parte do mundo é simplesmente fantástica e só poderia se tornar realidade por meio de alguém visionário e multibilionário como Elon Musk. Só que assim que os primeiros lotes de Starlink entraram em órbita, surgiu muita gente se questionando se aqueles satélites não poderiam trazer mais problemas do que soluções para a humanidade. Os problemas estão relacionados à quantidade de satélites em órbita da Terra. De 2018 até agora, a SpaceX já colocou em órbita mais de 2 mil Starlinks, mas já tem autorização para 12 mil e ainda pretende completar a constelação com 42 mil satélites, todos eles em órbita baixa. Isso aumentaria substancialmente o número de satélites em órbita da Terra, sem contar com lixo espacial. Mas o que isso poderia trazer de mal? Em um relatório entregue no último dia 7 ao FCC, o órgão do governo americano que regulamenta as telecomunicações, a NASA alerta sobre os riscos dessa infestação de satélites no espaço próximo à Terra. Neste documento, a NASA lista várias preocupações: o aumento significativo no congestionamento da órbita baixa terrestre, além de duplicar o número de objetos a serem rastreados, elevaria o risco de impacto desses satélites com os de outras missões científicas e tripuladas, transformando essa região do espaço em um local
tão seguro quanto um cruzamento na Índia. O aumento substancial no tráfego de satélites provocaria uma sobrecarga das equipes que trabalham na prevenção de impactos em órbita, e qualquer falha nessa tarefa poderia provocar uma colisão, o que geraria uma quantidade ainda maior de detritos espaciais e, consequentemente, mais riscos de impacto. Além disso, a grande quantidade de satélites poderia interferir nos instrumentos de imagemamento e de comunicação dos satélites de observação da Terra e do espaço, incluindo o telescópio Hubble, mas também podem prejudicar as observações realizadas em Terra. Os satélites Starlink já têm aparecido bastante nas imagens dos programas de buscas de asteroides. Isso não tem interferido tanto por enquanto, mas a NASA acredita que se o plano da SpaceX for concretizado, teremos ao menos um rastro de Starlink em cada uma das imagens obtidas por esses programas, diminuindo assim a eficiência das buscas. Sem falar na interferência que os radiotelescópios terão com os inúmeros satélites transmitindo ao mesmo tempo enquanto cruzam o espaço monitorado por eles. Por fim, a NASA alerta ainda para a redução das janelas de novos lançamentos para evitar o choque com esses satélites congestionando nossa órbita. E existem ainda outros problemas não citados pela NASA. Quando um satélite Starlink é retirado de órbita por algum motivo, ele acaba cruzando as órbitas de outros objetos, oferecendo risco a outros satélites, à Estação Espacial Internacional e à chinesa também. Além disso, há outras questões menos técnicas, mas que merecem ser discutidas. A quem pertence o céu acima das nossas cabeças? Qualquer um que tenha capacidade financeira pode infestar os nossos céus com satélites, causando poluição visual e eletromagnética para todos? Vejam que até aqui falamos apenas do Starlink, que é o projeto mais avançado no momento. Mas existem outras mega constelações sendo planejadas por chineses e outras empresas como a Amazon e a OneWeb. Se forem executadas, infestarão ainda mais o nosso espaço. Será que uma internet mais rápida valeria mesmo esse custo para a humanidade? Independente de qualquer coisa, essa é a melhor hora para discutir o assunto antes que seja tarde demais. E isso já vem sendo feito pela União Astronômica Internacional e também pela ONU, que criou um grupo de trabalho para discutir alternativas para as mega constelações de satélites. Acho muito difícil que isso aconteça, mas mesmo que a Starlink fosse definitivamente abolida, a humanidade não seria tão seriamente afetada pela falta de mais um provedor de banda larga. Da mesma forma, isso não tornaria Elon Musk nem menos bilionário, nem menos genial do que ele já é. Bons céus a todos e até a próxima. Olha, quando que eu poderia imaginar, até engasguei aqui, tomei um pouquinho de água para aliviar isso, mas quando eu poderia imaginar que teria congestionamento no espaço? Quer dizer, aqui em cima da cabeça, né? Não tão no espaço, mas tá ficando complicado. Agora 20 horas e 8 minutos pelo horário de Brasília. Tá na hora de eu dar uma olhadinha aqui que vocês estão falando no YouTube e no Facebook também. O que tem aqui no YouTube? Tem o Wendell Japeri correndo e pedalando de roupa pela natureza. A China vai arrumar ideia com esses satélites. É, vai arrumar ideia, tomara. Tomara. E não é só ela, hein? Tem a Amazon no meio também. Tem outras empresas. Reinaldo Natali, vou acertar um daqui. Faz isso não, rapaz. Você pode acertar o satélite errado. Cuidado. Odinei Soares Galvão. Uma coisa é colocar um, dois. Mas essa quantidade é um absurdo. Beto de Pouso Alegre. Enfim, sextou. Beto de Pouso Alegre, acho que é o nome inteiro dele aqui do usuário. Enfim, sextou. Verdade. Graças a Deus, é sexta-feira. Protestos contra o satélite. Vamos pra rua. Isso aí. Vamos lotar as ruas aí. ETzinhos do Kiko Lorenzo. Likes. Olha lá o número de likes, 323, 324. Eu falei e ele subiu, então esse é o momento. Dá o like. Clica aí, enquanto eu falo bastante aqui, clica lá no like que vocês ficam bem animados. Olha só. A China quer lançar 10 mil satélites. É, Marcelo Zuri, 10 mil satélites é bastante satélite. Que tem mais? Silvia Cambuí, de Minas Gerais. Silva Cambuí. Muito difícil você catar satélites, tem que ver onde eles estão funcionando. E no Facebook, que a gente tem aqui de comentários, seja na fechadinha em banda, André, todos do Olhar Digital, quero parabenizar o pequeno Miro por seu interesse em astronomia e a caça de asteroides. Grande abraço de Patrocínio Paulista. E o Eusivaldo da Costa Cortes mandou um likezinho aqui de
de pintinho aqui, que legal, hein? Boa noite, tem o Haroldo aqui, boa noite, tem uma ideia de garimpagem de lixo no espaço, ao lançar naves para fazer a garimpagem, eu da cidade de Alagoinhas. Não é tão simples assim, mas é o caminho, é o caminho. Sou de Queimada do Mendes, Barra do Mendes, adoro vocês, é isso aí. Sou pequeno agricultor rural em Barra do Mendes, adoro olhar de tal, é uma aula de conhecimentos. Obrigado, quem falou isso? Eu li o comentário, não li quem falou, né? Washington Farias. Washington Farias deu esse comentário no YouTube que tem aqui. André Fogaça, parabéns pelo seu profissionalismo. Obrigado, Alex Tavares, Bárbara Zeles. Zulia, daqui a pouco eu vou lá no Olhar. Você pode dar uma olhadinha aqui, ó, no Olhar Digital, que a gente tem várias notícias bacanas, com spoiler do que vai aparecer nas outras edições, que voltam amanhã às 7h30 da noite, ao vivo, aqui no YouTube, no Facebook também. Então, esse é o momento, deixa eu ver se o número de likes subiu, 334, tá subindo. Esse é o momento de você dar esse likezinho e deixar a nossa sexta-feira mais legal. Então, sextou, curte a sexta-feira, curte com moderação, coloca a máscara pra sair. Se você tiver vacinado, pode sair de boa. Se não tiver, fica em casa, tá? É melhor pra você e pra todo mundo. E não se esqueça, daqui a pouco, às 9h, tem programa Olhar Espacial com Marcelo Zurita, Rafael Riggs e um convidado super especial, que é o Sérgio Sacani. Esse eu vou ver, não que eu não tivesse visto os outros, mas Sérgio Sacani é uma pessoa legal pra caramba. Eu gosto muito do programa dele, Space Today. E como eu falei, o podcast dele é importantíssimo. Tem uma colinha aqui pra falar quem faz o programa. Na verdade, um pequeno espaço de quem faz, né? A narração é da Jennifer Cardoso, dessas vozes maravilhosas aí. Roteiro do João Barbosa, produção de Eduardo Sorrentino. Edição de vídeos do Thiago Monteiro e Leandro Santos. Leandro Santos faz a parte dos reviews, como teve o review do GT Master Edition, mas ele também faz outros trabalhos aqui dentro. Câmera, na verdade, não é câmera. Câmera de deputados, senadores, enfim. Câmera de Mário Curti. E tem aqui o nosso querido Clécio Nogueira, que ajuda bastante. Ele fala aqui no meu ouvido, tem uma voz sensual, muito boa. E o editor-chefe é o André Lucena, aqui no Olhar Digital. Então, você sabe, né? Olhar Digital, o futuro passa primeiro aqui. Um beijo, um abraço, boa noite, até segunda-feira. Tchau! Oferecimento Olhar Digital Suporte. Problemas ou dúvidas com aparelhos eletrônicos? Nós temos um time de especialistas à sua disposição, 24 horas por dia, 7 dias por semana. Olhar Digital Suporte. A gente resolve.